Oi pessoal, boa tarde. Estamos aqui no curso de autoconhecimento e é muito bom estar aqui, né? Hoje nós vamos conversar sobre que nós precisamos acessar a nossa alma, né? E as pessoas falam, mas assim, como que é acessar a nossa alma? É complicado, né? Não, não é complicado, é só a gente entender. Vamos entender. Por exemplo, a tristeza é algo que não se resolve em um dia. A tristeza é uma dor profunda que deixa marcas no coração, né? E quando estamos tristes, parece que o mundo está se acabando e que nada tem valor. Nós ficamos sem vontade de nada, né? Sem comer, sem conversar, enfim, estamos tristes, né? Vemos tudo em branco e preto. Parece que todas as imagens viraram de cor cinza. Agora, e como superar a tristeza? Porque não temos como fugir dela, né? E o melhor que fazemos é sentir essa tristeza. Deixar ela entrar bem fundo, porque aí poderemos soltá-la aos poucos. E não é bom passar essa tristeza para outras pessoas, porque ela se aprofunda mais e mais em nós. E a única forma de superar essa tristeza é pelo amor. Porque você pode estar triste, mas ao mesmo tempo pode continuar sentindo um grande amor em seu coração. Os amigos espirituais de luz sempre nos ajudam, nos trazem energias salutares e divinas para podermos superar quaisquer adversidades pelas quais passamos. Eu vejo muitas pessoas vivendo o passado. O passado passou já faz 20 anos, 25, 30 anos, e a pessoa continua. Quando fala da situação, você vê que a pessoa ainda está triste. Por quê? Ele não viveu essa tristeza profundamente. A pessoa se segurou. É que nem o luto de alguém que você ama. Você precisa viver esse luto. E os amigos espirituais nos orientam, nos dão o caminho que, na verdade, leva ao nosso próprio ser, à nossa alma, ao nosso coração, para podermos lidar com mais leveza com situações que não se mostram benéficas para nós. Mas tudo tem relação com a forma como nós vemos e com a forma como vemos o mundo e os outros seres. Estamos em constante aprendizado. Ainda temos um longo caminho para nos autoconhecermos, né? E cada dia da nossa vida é um aprendizado diferente. Estamos aprendendo, sempre ensinando também. Não há um dia que não tenha serventia. Tudo tem a sua utilidade, mesmo que no momento não tenhamos compreensão sobre o que está acontecendo. Mas a pergunta básica que se faz é: você está com você? Em todos os momentos da sua vida, você está com você? Você se apoia? Você se motiva? Você se dá valor sempre? Independente do que esteja acontecendo, tendo discernimento do que é certo ou errado, isto é, do que lhe faz bem ou lhe faz mal? Porque o conceito de certo e errado é muito relativo, porque é certo para você quando lhe traz crescimento, bem-estar, em ações que você toma e se sente bem em sua alma. E é errado quando lhe aperta o coração, né? Os outros seres não trazem esse conceito para você, porque eles não acessam a alma que você tem. Então, cada ser só consegue saber
o que é certo ou errado, desde que acesse a sua própria alma. Então, se a sua alma é intransferível e indefassável, quem tem a chave da alma é você. Teoricamente, nada poderia afetar você. Porque para afetar verdadeiramente você, situações ou seres precisam entrar dentro da alma que está em você. Mas temos emoções que ainda nos conduzem, e são as emoções que nos trazem tristeza, mágoa, raiva. E juntamos com a forma errada de conduzir o ego. E situações adversas que ocorrem acabam nos consumindo e tomando uma proporção muito grande. E esta situação difícil de hoje, qual importância terá? Digamos daqui a 10 anos. Esperamos que nenhuma importância, pois, se bem conduzida, uma situação adversa se transforma em um bem. Conseguimos superá-la e tornar um aprendizado efetivo em nossa vida. Então, existem situações que, se você olhar depois de alguns anos, situações que à época não foram agradáveis, mas foram tão bem superadas por você, que você consegue, após anos, olhar com carinho, amor e agradecimento, porque essas situações tocaram a sua alma. Você conseguiu levar para a sua alma, para a sua centelha divina, e se tornou uma linda experiência. Existem situações que, depois de anos, permanecem com você de forma sofrida, quando você lembra delas. Você vê que não houve superação. Elas continuam em sua superfície, lhe atormentando e causando tristeza. E você se pergunta: por que eu ainda não superei isso? Porque você não conseguiu falar sobre esta situação. Porque ela me causa tanta tristeza e mágoa e até um sentido de injustiça. O fato dela ter ficado na superfície do seu ser é como se ela ficasse rondando, feito um fantasma, e se tornou um fantasma mesmo, e causa medo e dor por anos. E por doer tanto, preferimos, à época, não dar tanta importância e fizemos de conta que nada estava acontecendo. Ou caímos na situação de vítima e de pobre de mim, que eu sou injustiçado, né? E não demos o foco correto ao que ocorreu, não tomando conta da situação e não trazendo para a alma, isto é, para o imenso amor que está dentro de você. E quando há amor, tudo se resolve, tudo muda, tudo se transforma, tudo se torna uma parte benéfica e importante em nossa vida. E o aprendizado é expandir o amor que temos dentro de nós, a qualquer tempo, em qualquer situação. Estar com você é isso, é sentir amor. E o primeiro amor você sente com você, para você. Você se cobre e se protege de amor. O amor é a sua segurança, é o seu porto seguro. O amor é a sua alma. E se em qualquer situação na sua vida, ou no relacionamento com outros seres, você conseguir sentir amor por você, então tudo terá uma forma mais leve e agradável de se ver. E o amor que você sente por você
pode se expandir e você sentirá amor ao próximo quando você se ama. E esse é um bom termômetro, uma boa referência, porque se não conseguimos ter atitudes de gentileza, atenção e carinho com outras pessoas, ou se temos essas atitudes e elas não são sinceras, são somente por interesse, então significa que ainda não conseguimos nos amar plenamente. E como saberemos se estamos sendo sinceros em nossas atitudes? Se não estamos sendo gentis ou atenciosos com outros seres somente por algum interesse? A resposta é simples. O que verdadeiramente lhe faz bem? Verifique se o seu relacionamento com os outros seres lhe traz o bem-estar. Ou, por que nos sentimos bem com alguns seres e com outros nos sentimos mal? Precisamos ser sinceros conosco, mesmo e entender que nesse momento de nossa vida nem sempre conseguimos ter esse amor pleno com todos os seres e que isso significa que não nos amamos plenamente. Simples assim. Quando não tratamos bem os outros seres, primeiramente estamos nos maltratando, significa falta de amor próprio. Quando não temos gentileza, quando não temos empatia, paciência com os outros seres, significa que não somos gentis, não temos paciência com nós mesmos e não nos compreendemos, isto é, não nos autoconhecemos. Então, prestar atenção à forma de tratamento que temos com os outros é fundamental para nos compreendermos e para seguir no nosso caminho a cada dia mais e evoluirmos. A confiança em si mesmo é algo fundamental. Quanto mais acesso tivermos à nossa alma, mais confiante estaremos e também seguros em nosso coração. Não dependemos de outros seres para nos sentir em segurança. Dependemos de nós mesmos. Embora possamos conviver em conjunto com outros seres, o que pode tornar a vida mais fácil, quando um auxilia o outro, é até há um apoio uns aos outros, mas tudo que precisamos está dentro de nós e não fora de nós. Pense nisso. O foco é sempre em você. Isso. Bem, o curso de autoconhecimento, até agora, hoje nós começamos às 14 horas, né? Mas a partir de sábado que vem vai ser às 11 horas, tá bom? O telefone 26870743. Esse telefone também é o WhatsApp. Esse telefone, quando você quiser fazer uma regressão de memória, uma regressão de vida passada, com um tratamento diferenciado espiritual, você liga sempre depois do meio-dia, que sempre vai ter alguém para te explicar tudo, tá bom? E esse telefone virou o WhatsApp também, porque se você quiser saber de algum desencarnado, alguém que já morreu, algum parente, é só você mandar a foto, o nome de batismo, a data do nascimento, a data do falecimento e o porquê da morte, como a pessoa morreu, qual a causa, tá bom? Bem, nós vamos fazer então a oração de gratidão, vamos lá? Agradecemos a vida, porque cada dia é um milagre. Agradecemos ao presente, porque é só isso que nós temos, o presente. Agradecemos ao que se foi, porque se cumpriu o seu propósito. Agradecemos ao que recebemos, porque tudo é para o nosso crescimento. E agradecemos ao universo porque somos parte dele. Como diz um amigo espiritual, nós somos um pedacinho do pedação. Namastê. Amanhã estaremos aqui, eu e a Ana Lúcia, das 11 ao meio-dia, tá bom? Namastê. Tchau, minha gente. Obrigado.